To come and share this special day with Gabby and I. We couldn't do it without you, and we appreciate your blessings. Eu fiz a surpresinha para as madrinhas e algumas pessoas especiais para a gente fechar. Desejo a gente unir a nossa consciência, preparar a nossa consciência para a cerimônia, né? Isso no casamento cabalístico, isso é super importante, aliás, isso é o mais importante. Cada uma que está aqui, cada pessoa, inclusive o cinegrafista, cada pessoa que está aqui, não está aqui por acaso, né? Cada um de nós tem uma função ativa nesse casamento, e então a oração que eu escolhi é a oração que a Cabala diz que é a mais poderosa do universo. Eu vou convidar vocês a fecharem os olhos, tomarem uma respiração profunda, conectarem com a sua alma, enquanto eu vou falando cada linha. Primeira linha, Hesed. Ana Bekoa Gedulat Mineha Tatid Serura Alef Bet Gimel Yuta Tzadik. Segunda linha, Gevurá. Kabel Rinat Ameha Sagvenu Taharenu Nora Kufresh Ein Sintet Nun. A terceira linha, Tiferet. Na Gibor Dorshe Yehudeha Kevavat Shomrem Yud Gimel Daled Yud Kavshin. Essa conecta com o sustento físico e espiritual, rejuvenescimento do corpo, removendo a morte de todos os aspectos da nossa vida, incluindo relacionamentos, negócios. Quarta linha, Netzach. Barhem Taharem Rahamei Tzidkateha Tamir Gomlem Betet Resh Tzadik Taf Gimel. Poder da perseverança, ganhar força para continuar e conseguir vencer em nosso trabalho espiritual. Quinta linha, Hod. Hasim Kadosh Verov Tuvha Nahela Daterra Hetkuf Betet Nu Ain. Essa linha do Anabekor nos ajuda a ver o fim durante o processo. Sexta linha, Yesod. Yahir Ge'e Leamha Pene Zohre Kedushaterra Yudgimelamed Peizain Kuf. A sétima linha, Malhut.
Shavateno kabel ushma tzakateno yodea talomod shinkuvav tzadikutav. Obtendo o poder da renovação e da restauração. E a última linha eu vou falar baixinho para manifestar essa energia. To my wife, I love you so much, my true angel. I'm so glad I found you and you found me. Never loved anyone this much in my life. I cannot wait to meet Sapo, our baby boy, and everyone enjoys the party afterwards, and we'll all have a good time dancing and drinking and living the life. Thank you very much. Darling, don't be afraid. I have loved you for a years. I love you for a thousand more. Without a roof, because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want.